Eu vou trazer para vocês um relógio dos anos 70, um Dimetti, tá? Esse relógio com pêndulo, ele não bate as horas, né? Diferente desses carrilhões, tá? Que trabalham com corda, né? Esse aqui funciona com uma pilha grande. Aquelas pilhas que nós usávamos antigamente nos rádios e equipamentos eletrônicos, lanterna, lá está ela. Pilha grande, um relógio que não faz barulho, muito bonito. Relógio muito bem conservado, original, relógio. Funciona perfeitamente. Vocês vejam aí. É uma peça realmente muito bonita. Tá? Para mostrar para vocês aí, horário certo, com os outros aqui. Só que esses aqui já funcionam com sistema de cordas. Esse aqui é um carrilhão, três cordas. Esse aqui é um bimbam, que chama. Duas cordas. Esse aqui é um Ansonia e esse aqui é um Silco. Tá? Então, e tenho também esse outro aqui. Esse aqui é uma estação de temperatura. Ele foi quebrado o termômetro aqui. Ele aqui tem um. Esse aqui é um higrômetro e esse aqui é um barômetro. Também funciona certinho, perfeitamente, né? É um relógio muito bonito também, né? Parte de minha coleção. Então, aí está o meu reloginho aí, para mostrar para vocês, perfeito, funcionando. Obrigado.